Isso é uma coisa legal, vocês têm que prestar atenção. Quando as pessoas vão falar alguma coisa para o cachorro, elas tendem a falar junto com o gesto. Então você fala, fica, senta, deita. Normalmente as pessoas falam junto, e esse é um erro muito grande. O que a gente tem que fazer é falar primeiro, fazer o gesto depois. Então é, deita, senta, fica. Por quê? Porque o gesto é o que tem o significado para o cachorro. E a palavra vai predizer o gesto. Então, você tem que falar uma palavra desconhecida para o cachorro e aí você faz o gesto que ele conhece. É como se fosse assim: água. Você não sabe o que é. Aí você tem que mostrar o que é. Tipo, quero água. Né? Então você fala água. Aí você não tem água aqui, ó, água. Você pode ficar fazendo isso. Então, quando você for falar a palavra, você sempre tem que tornar o resto mais monótono. Então, você fala a palavra, depois você faz o gesto, para que a palavra signifique o gesto. Essas são regras de condicionamento de cadeia que vocês não precisam saber exatamente, mas precisa saber que a palavra vem antes. Então, a Kiara aqui, se eu fosse falar Kiki, eu estou aqui com ela, eu falo bonitinho e depois eu induzo.